Oi, Sonaria, tudo bem com vocês? Agora, hoje, gostaria de falar sobre esse papel, né? Esse papel eu achei na internet. Eu vou ler, né? Esse é para os alunos estrangeiros e os pais. Tá escrito, né? Vou ler, já. É, cara, né? A escola japonesa, como que é? O ensino obrigatório japonês é de 9 anos. É obrigatório, não é direito, né? É obrigado a ir, né? Dá 6 anos de shugaku, que é corresponde de primeira série à quarta série do ensino fundamental, e 3 anos de chugaku, que corresponde à quinta série à oitava série do ensino fundamental do Brasil. Então, hoje gostaria de vocês aprender uma palavra. Isso aqui, ó. Shugaku e chugaku. Já vou escrever em kanji porque sempre no papel já vem em kanji, tá? Show, pequena, né? Gaku, é estudo, né? E com lugar, né? Então, lugar que, dos menores, que estuda menores, né? Chu é médio, né? Meio, né? Médio. É uma escola que, a escola, Gakko, né? Escola que da idade média vai estudar, né? O Shogaku é de 6 a 12 anos de idade. É, Chugaku é 3 a 15 anos de idade, tá bom? Bem, então, e a diferença entre Shogaku e Chugaku é o seguinte, né? No Shogaku, o professor responsável ensina apenas uma classe. Tem um professor responsável que vê tudo, né? Matemática, gramática, inglês, tudo, né? Sendo que no Chugaku tem um professor para cada matéria. Fora esses professores responsáveis da sala da classe, tem uma professora responsável da classe que ensina a cada matéria, né? Não é tudo uma. Essa é uma diferença entre Shogaku e Chugaku, né? Na maioria da escola dos alunos do Shogaku, né? Chugaku já não é, né? Vão à escola em grupo por motivos de seguro, grupo escolar. Esse é determinar onde você mora, junta um grupo. Tem um listo, não é que eu quero ir para lá, para cá. Já tem uma tabela, certo, para criança ir nesse grupo. E esse é quem está vendo são os fulantes, a mãe. O Ticuin que vê esse o grupo escolar, né? Não é escola, é as fulantes das mães, né? Vamos na próxima. Há aproximadamente 7 atividades escolares durante o ano. Dentre eles, a reunião Associação de Pai e Mestre, que se chama PTA, né? Em japonês fala PTA. Geralmente, esse PTA, essa reunião dos pais e mães, tem depois de. É, tem uns dias que as mães dá para ver uma aula, né? E depois dessa aula, as crianças vai embora e tem esse reunião de PTA lá, os professores falam como que é essa classe, ou como que vai fazer, qual problema tá tendo na escola, tudo, né? Nessas reuniões que vai ter, né? A visita do professor responsável à casa do aluno, né? Os professores, uma vez por ano, né? Ou duas, não sei, né? Depende dentro do lugar. Vem na casa falar com os pais, mãe. Os dois saber. A próxima, né? A gincana esportiva, que é um tokai. As crianças correm, dança, faz coisas com grupo ou sozinha, né? Esse também é muito bom ir, né? Então, vou falar tudo mais uma vez. Aproximadamente 7 atividades escolares durante o ano. Dentre eles, a reunião Associação de Pais e Mestres, a visita do professor responsável à casa do aluno, a gincana esportiva, entre outros. Gostaríamos que se programasse para estar sempre presente nessas atividades. E eu acho também muito bom você ir para saber como que os professores ensinam, com quem a filha, o filho está brigando, como tal, tá,
sendo a classe, né? Então, sempre é bom, eu acho, se tiver oportunidade ir na escola. Hoje falei só quatro, né? Será que não sei se deu para entender, mas na próxima eu vou fazer outros, tá? Muito obrigada e bom dia para vocês. Tchau!